Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Como passaram o fim de semana? Espero que esteja tudo bem. Vamos começar a nossa semana com as nossas atividades? Hoje, segunda-feira, dia 30 do 11 de 2020. Hoje é o último dia do mês de novembro, do mês 11, tá? Então, vamos começar com o nosso livro didático, tá bom? Na página 139, o 1, o 3 e o 9. Colocando a data lá em cima da página 30 do 11 de 2020. Vamos ouvir novamente a leitura do trecho apresentado na abertura da unidade. Então, esse texto aqui foi lá na abertura da nossa unidade 6. Chuva? Que fenômeno é esse, tá? Então, vamos ler novamente. Chove, mas como chove? Chuva? Chuvisco? Chuvarada? Por que que chove tanto assim? Essa música foi escrita por Hélio Ziskind, tá? O nome da música chama Chuva, Chuvisco e Chuvarada. E ela é interpretada pelo Cocoricó. Então, aqui tem um link, tá bom? Da música com o vídeo, para vocês acessarem lá e ouvirem a música do Cocoricó. Chuva, Chuvisco, Chuvarada. Talvez você já tenha até ouvido, ó. É assim, ó. Chove, mas como chove? Chuva, chuvisco, chuvarada, por que que chove tanto assim? Lembraram um pouquinho? Então, se vocês quiserem ouvir ela inteira, vocês acessam esse link aqui, tá? Continuando na nossa página, agora escreva o significado das palavras apresentadas na canção. Então, nós temos três palavras aqui. Chuva, chuvisco e chuvarada. Nós temos que escrever o que significa cada palavra, tá? Isso nós podemos pesquisar no dicionário, na internet, tá bom? Mas a gente vai simplificar e vamos escrever o que significa chuva. Hã? Vamos lá escrever? Gota de águas das nuvens. A chuva não são as gotas de águas que caem das nuvens? Então, nós vamos escrever aí. Temos duas linhas, tá? Se não couber na primeira linha, vocês escrevam na de baixo. Então, ó, gota, espaço, de, espaço, águas. Tem um acento no primeiro A. Espaço das, espaço nuvens. Então, esse é o significado da palavra chuva. Vocês pausam o vídeo, tá? Para estar acabando de copiar. Agora, vamos ver o significado da palavra chuvisco. Começa igual chu, o C e o H e o U, que forma chu. Vis, o V e o I e o S. Co, o C e o O. Qual que será o significado da palavra chuvisco? O que que vocês acham que é? Vamos ver? Gota d'água pequena. Então, gota d'água pequena. Então, vocês vão escrever gota, espaço, esse D, e vocês vão fazer uma vírgula lá em cima do D, tá? Não tem espaço agora da palavra. Água, espaço, pequena. Então, só tem espaço entre gota e depois da palavra água. Gota d'água pequena. É o significado de chuvisco. São gotas d'água bem pequenininha, né? Fraquinha. Esse é o chuvisco. E agora? Qual é o significado de chuvarada?
Começa igual chuva também, ó. Chu. Ó. Chuva. Ra. O R e o A. Dá. O D e o A. Chuvarada. O que, que será que é chuvarada? Muita chuva, né, crianças? Quando chove muito, fica chovendo por muito tempo, até dias, né? Então, chuvarada é muita chuva. Muita espaço, chuva. Muita chuva. É o significado da palavra chuvarada. Pronto? Então, vimos o significado das palavras chuva, chuvisco e chuvarada, né? Nós vamos fazer só essa página, tá bom? Do nosso livro didático hoje. Amanhã, não, quarta-feira, nós terminamos o nosso livro didático. Agora, nós vamos fazer o nosso caderno. Vamos fazer os nossos números do 91 até o 100, terminar os nossos números? Então, olhem lá. 91, 92... 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Chegamos no número 100. Então, vocês prestaram atenção que toda vez que nós vamos falar o numeral 90, começa igual o número 9, só que ó, 95, o 9 com 5, 98, o 9 com 8, tá? E o 100, ele é o 1 com 2 zeros, o 1 com um zero só forma 10, o 100 é o 1 com 2 zeros, tá? Vamos lá então fazer. Coloquem a data na primeira linha, dentro da linha, 30/11/2020. Vamos trabalhar os numerais 91 ao 100. Complete com o numeral que está faltando. Então, aqui nós só temos o 9. Para formar 91, está faltando o número 1. Para formar 92, o número 2. 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 e o 100? 00, dois zeros, porque o 1 já tem escrito. Agora, nós temos que escrever os números do 91 ao 100. Agora, nós vamos escrever completo. 91, 9 com 1, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Lembre-se que o 9 tem a barriguinha lá em cima e desce um risquinho, tá bom? Não podemos fazer o número 9 assim, crianças, que tem crianças que fazem assim, ó. Faz a bolinha e põe o pauzinho no espaço. Assim não forma o número 9, ó. O número 9 faz a bolinha e desce um risquinho. Simplesinho, tá? Vamos continuar, deixa a tia Kelly apagar aqui. Pronto, vamos colocar a seta agora para continuar. Isso. Agora, vamos observar a sequência e escrever qual número está faltando. 91, depois vem o 92, isso mesmo. O 93 está escrito, tem uma casinha vaga e tem o 95. Quem será que vem antes do 95? 94, 95 e depois do 95, 96, 97, pulo uma casinha e tenho 99. E o que vem antes do 99?
O 98. E depois do 99 vem o numeral 100. Isso aí, formamos os nossos números do 91 até o 100. Quem quiser fazer um desenho na folha em branco, ó, fiquem à vontade. Vamos para a nossa tarefa. Primeiro colocar a data, depois o nome de vocês aqui na linha, tá? A tarefa é: complete a sequência numérica de 0 a 100. Então, nós aprendemos do 0 até o 100 no decorrer desse ano. Então, agora nós vamos colocar em prática tudo que nós aprendemos aqui, tá? Então, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, 11, 12. Vocês podem fazer, crianças, a sequência do 20, né? No caso, o número 2, da forma que vocês conhecem, da forma que vocês sabem, tá? Que é essa daqui, ó. Vou escrever o número 21, ó. O 2 lá embaixo, barriguinha, né? E o número 1, tá? O número 4 também, tá? Vamos lá pro 40, ó. O 4 e o 0, tá? Escrevam da forma que vocês sabem. O 7 também. Tem o risquinho no 7, né? Ó, 70. Corta o 7 e façam o 0. Combinado? Então, do 0 até o 100. Tem números escritos que vocês não vão precisar escrever, tá? Vocês têm que escrever o depois que vem depois, tá? Façam as atividades, manda as fotos para a Tia Kelly e também para a Tia Letícia, os alunos dela, tá? Estamos aguardando. Beijinho e até a próxima aula, crianças. Tchau, tchau!